Olá pessoal, boa noite! 428Guard, sua revista virtual de miniaturas. Hoje eu vou estar tá fazendo um vídeo uh, que eu vou dividir em duas partes, tá? Eu vou fazer aqui primeiro um, um unboxing uh, de um pack de 5 miniaturas da Hot Wheels que eu comprei aqui numa loja perto de casa, tá? Então essa vai ser a primeira parte do nosso vídeo, né? E também uh, vou estar... É, na segunda parte do vídeo, estarei mostrando para vocês uh, algumas linhas de miniaturas, né? O que, que é miniatura mainline, o que, que é miniatura premium, o que, que é miniatura semi-premium, tá? Eu vou estar explicando isso daí para vocês, ó. Bom, gente, aqui está o nosso pack de 5 da Hot Wheels, que eu comprei, tá? Uh, tem algumas miniaturas aqui que eu acho interessantes. Outras miniaturas eu já não gosto muito, tá? Então vamos estar abrindo aí uh, esse nosso pack de 5. Vamos começar a falar um pouco de cada miniatura aqui presente, né? Uh, vamos começar então aqui pelo Skyline, que é o primeiro. Skylinezinho aí da década de 70 Um carro bem legal, bem interessante uh, Nessa cor dourada então Tá bem bonita mesmo essa miniatura, tá? Uh, teve uma versão desse carrinho aqui Que saiu há uns tempos atrás aí Também na, na mainline, tá? Na cor branca uh, Inclusive eu fiz, uh, eu fiz a remoção de decalques dele, tá? Miniatura muito legal, muito bacana mesmo, tá? Segunda miniatura, nós temos aqui o Mazda MX-5 Miata, ó, 2015, tá? É, no caso, esse daqui ainda veio com a... Me parece que ele veio ainda com a base em metal, tá? Coisa que a gente não vê, não, não vê no, no Mazda MX-5 que saiu na mainline. Uh... Aqui na frente ele tem um, um body kit, me parece. Uh, aqui atrás ele tem esse aerofólio. Eu também não vi na, na versão que saiu da mainline, tá? Tá uma miniatura bem bem bacana o interior, achei que tá tá bacaninha. Tá uma miniatura até que bacana, tá? E o terceiro e mais aguardado desse pack é o Ford Escort, é um Escort de rally, tá? É 1998, né? Inclusive a traseira dele já é daqueles Scorts Zetex, um né? daqueles últimos Scorts fabricados. Né? Eu acho muito legal essa última geração do, do Scort, porque era uma geração realmente de, de carros muito confortáveis, carros muito confiáveis. Né? Inclusive eu gosto muito de miniatura de Scort. Tem uma miniatura uh, do Scort também, uh, da Majorette 1 por 60 que eu preciso estar gravando um vídeo também. Uh, que é uma miniatura minha de infância, tá? Ela tá aí, lógico, tem marcas do tempo, né? Uma miniatura de, de criança, obviamente, né? Mas é um escorte bem bacana, aquele da Majoretti. Vou estar fazendo um vídeo também, tá? E esse aqui é igualmente bacana, tá? Não sei se eu vou trocar as rodas dele, ainda não tenho certeza, tá? Mas é uma miniatura bem legal, bem bacana. Foi por causa dele, inclusive, que eu comprei esse pack de 5, tá? Essa outra miniatura aqui eu já realmente não curto muito, tá? Não, não gosto muito. Mas uma coisa eu percebi de, de legal nessa miniatura. Ela tem as rodas ligeiramente menores do que as rodinhas padrão da Hot Wheels, tá? Então talvez eu possa estar aí abrindo essa miniatura com toda certeza, tá? E utilizando essas rodinhas aqui em outros projetos, tá? Última miniatura. Uh, que também, na minha opinião, é uma miniatura meio polêmica, tá? Que é, é essa miniatura aqui do Custom, uh, custom Chevrolet Chevelle 1970, tá? Essa aqui foi uma, uma versão que saiu muito igual a ela nas mainlines aí, nas, nas últimas mainlines, tá? É, o Chevelle normal eu gosto bastante, tá? Mas essa versão Custom aqui eu confesso para vocês que eu não sou muito fã não, tá? Mas até que é uma miniatura bacana, tá? Bom gente, vamos aí para a segunda parte do nosso vídeo que eu vou estar mostrando para vocês, tirando algumas dúvidas aí que o pessoal me, me perguntou muito é, para para eu explicar, né? É, qual é a diferença de mainline, uh, de, de miniatura premium para mainline que era a linha simples, né? Para poder tá, tá explicando para vocês. Bom gente, segunda parte do nosso vídeo, eu vou estar tá mostrando para vocês aqui algumas miniaturas. Uh, é, que a gente mais encontra aí no, no mercado, né? De miniaturas na escala 1x64, 1x60, tá? E vou estar explicando é, que nível elas estão aí no colecionismo, tá? Essa daqui é uma miniatura mainline, tá? Da Hot Wheels. Mostrava deitar a embalagem aqui um pouco. É uma miniatura mainline, é uma miniatura que a gente encontra é, às vezes em papelarias, supermercados, né? shoppings a gente encontra com muita frequência, né? Então essa daqui é a famosa mainline, né? Mainline é, quer dizer linha básica, né? É a linha básica da Hot Wheels, né? Ou seja, é uma miniatura que está custando aí é, de 12 a quatorze reais, uma miniatura ah, barata, né? Ela, ela é realmente aí vamos dizer para quem está começando no colecionismo, tá? E para aqueles colecionadores que têm ali uma condição financeira um bolso realmente uh, mais curto né a grana mais curta vamos dizer né que é a mainline tá é igual a ela mais ou menos no mesmo patamar nós temos aqui a maisto fresh metal que é na escala 1 por 60 tá que ela vem ela viria nessa embalagem aqui essa daqui já é uma miniatura encontrada em menos lugares do que as da Hot Wheels tá Porém, ela também é encontrada com bastante frequência e detalhe, ainda ela é um pouco mais barata do que a da Hot Wheels, tá? Ela está custando aí entre R$ 7 e R$ 10, reais, tá? Também é considerado aí uma miniatura uh, de linha básica, tá? Porque ela vem com os pneus, igualmente os da Hot Wheels, também vem com pneus de plástico duro. Então é uma miniatura de linha básica, tá? Igual essas duas, nós temos também uh, miniaturas da UL que são trazidas aí uh, pela California Toys, tá? É, elas também têm pneus em plástico duro, tá? É, estão custando um pouquinho mais caras, né? Do que as da Maisto e as da Hot Wheels, que eu acabei de mostrar. Essas miniaturas aqui elas já estão custando aí entre 15 e 17 reais, tá? Porém, são consideradas também linhas básicas, tá? De colecionismo, de miniatura 1 por 64 tá? Agora nós já começamos a subir um pouco, tá? Nós já vamos para as linhas semi-premium, tá? Vamos então, pegando essa miniatura aqui do Ecto-1, da Hot Wheels, é da série, uh, essa daqui é da Retro Entertainment. É uma miniatura é, semi-premium, né? E você fala, ah, mas por que, que ela é semi-premium? Primeiro porque o preço dela é praticamente o dobro, tá? Do, do preço dessas miniaturas que eu mostrei anteriormente, essa miniatura aqui você não vai encontrar por menos de 30, 35 reais no, no mercado, tá? Uh, há pessoas cobrando mais de 50 reais por uma miniatura dessa, tá? Porém, por que, que ela é semi-premium, é semi podemos dizer. Ela é semi-premium porque a gente nota através da embalagem que ela vem com pneus emborrachados, né? A pintura dela é um pouquinho mais caprichada, tá? Do que as mainlines que eu acabei de falar anteriormente, tá? Uh e elas geralmente vêm com chassi com a parte de baixo tá com a base em ferro tá uh, porém tem um outro detalhe que não é muito interessante nessas miniaturas aqui elas vêm exatamente com o mesmo molde tá das miniaturas mainline agora nós já vamos para miniaturas já que já são é, que eu considero aí é, premium pro né semi premium pro podemos dizer temos aqui uma da Greenlight, também importada trazida aí pela California Toys, tá? Como você pode ver. No caso, essa daqui é o, é o carrinho aí do, do filme Bullet, tá? O Mustang 68, tá? Essas miniaturas, elas já são um pouco mais... A gente já percebe que elas têm um refinamento um pouco melhor, tá? Do que a, a que eu mostrei agora anteriormente, que era do Ecto-1 da, da Hot Wheels, tá? Elas já têm um acabamento um pouquinho melhor, tá? E elas abrem o capô, né? Uh, os pneus as rodas ó são, são é, de borracha né igual a uh, que eu mostrei anteriormente também da Hot Wheels é, é pneuzinho de borracha né uh, e é então é uma, uma miniatura é semi premium pro né porque ela geralmente abre aí o capô indo para a última miniatura que é uma miniatura premium de fato que é essa miniatura aqui da M2, né, que ela vem numa caixa muito semelhante às miniaturas da própria M2 na escala 1 por 24, que também vem nessa, nessa embalagem, só que maior, tá? Elas são iguaizinhas, são feitas no mesmo padrão. Ela abre as duas portas, ó. Ela abre as duas portas e ainda abre o capô, tá? Então são miniaturas super detalhadas, né? Elas estão custando aí as duas miniaturas que eu mostrei anteriormente, né, a da Hot Wheels, que era o Ecton 1, custa de 30 a 35 reais. A da California Toys, ali do, do Ford Mustang, está custando entre 35 e 40 reais no, no mercado. E essa daqui tem lojistas pedindo aí de 55 a 70 reais, tá? É, junto com essas miniaturas, também tem outras miniaturas, outras marcas de miniaturas que... São é, premium, tá? Por exemplo, você pega Kyosho, algumas linhas da Tomica são premium, igual a essa, tá? Porém, as da M2, na minha opinião, elas estão um pouco acima aí é, de todas as miniaturas que eu já vi na escala 1 por 64, tá? Gente, se vocês gostaram do nosso vídeo, deixem o seu like, sigam a nossa página no Instagram e tchau!